Olá, este é o primeiro vídeo da série de vídeos Pergunte ao Pastor. Você pode enviar-nos a sua pergunta para o nosso e-mail batistaembuguacu@hotmail. Que pergunta você gostaria que o pastor respondesse? E para esse primeiro vídeo, chegou até nós uma primeira pergunta. A pergunta é: o que a Bíblia fala sobre louvor? E dentro da mesma pergunta, uma segunda: tem jeito certo ou errado de louvar a Deus? O que significa a palavra louvor? O dicionário nos aponta que louvor é o ato de enaltecer e glorificar algo ou alguma coisa, exaltar a ação ou os méritos de alguém, dispensar elogios, admirar. Por exemplo, na frase: o jovem foi aprovado com louvor no concurso público. Isso significa que, de fato, ele foi aprovado com méritos. A sua aprovação é digna de louvor, é digna de elogios. A Bíblia fala sobre louvor? É claro que sim, a Bíblia está repleta de convites ao louvor, ao elogio, a manifestarmos de uma forma clara a admiração. E dos cerca de 250 versículos que a Bíblia contém com essa palavra louvor, nós vemos que alguns dos versículos se referem ao louvor de uma pessoa para outra. Tá enganosa é a beleza, vã a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será sim o quê? Louvada, elogiada. A mulher que teme ao Senhor é digna de elogios, é digna de ser admirada. Como também Paulo, ele manifesta uma admiração aos crentes de Corinto. Veja o que ele diz: sede meus imitadores, como também eu de Cristo. Louvo-vos, irmãos, ou seja, eu vos elogio, porque em tudo vos lembrais de mim e retendes os preceitos como vos entreguei. Sim, a Bíblia fala de elogios de uma pessoa para com outra. Não é pecado elogiarmos e manifestarmos a nossa admiração por alguém. Não há pecado em elogiarmos. E a Bíblia, inclusive, ela corrobora isso quando diz: a quem honra, honra. E devemos sim elogiarmos uns aos outros. A Bíblia também fala do louvor de uma pessoa a si mesmo. Esse sim é nocivo. Veja em 2 Paulo aos Coríntios 10, 12: porque não ousamos classificar-nos ou comparar-nos com alguns que se louvam a si mesmos. Mas eles, medindo-se consigo mesmos e comparando-se consigo mesmos, revelam insensatez. Nós não devemos nos autoelogiar. Isso é soberba, isso é orgulho e deve ser evitado. Não é aprovado quem a si mesmo se louva, e sim aquele a quem o Senhor louva. Isso já nos abre para mais uma série de versículos em que claramente Deus louva, elogia o seu povo. É fantástico saber que Deus, ele pode nos elogiar. E que bom seria se você e eu buscássemos ser elogiados por Deus. Veja em Romanos 2:29: é judeu o que o é no interior, e circuncisão a que é de coração no espírito, não na letra, cujo louvor não provém de homens, mas de Deus. Mas bem-aventurada coisa é ser louvado e elogiado por Deus e não pelos homens. Em 1 de Paulo aos Coríntios 4:5 diz: nada julgueis antes do tempo, até que o Senhor venha, o qual também trará à luz as coisas ocultas das trevas e manifestará os desígnios dos corações. E então cada um receberá de Deus e receberá de Deus o quê? O louvor. Esperamos naquele dia recebermos de Deus louvor. Palavras elogiosas. Que essa seja a sua e a minha meta. Mas nós também vemos versículos na palavra de Deus que nos remetem ao louvor da própria natureza a Deus. A natureza louva a Deus, elogia a Deus. Quando olhamos para os céus manifestam a glória de Deus e nos levam ao quê? A reconhecer a Deus e elogiar esse Deus que criou essa natureza tão bela. Veja em Salmo 69:34: louvem nos céus e a terra. Salmos 98:8: os rios batam as palmas. Isaías 44:23: cantai alegres vós, ó céus, porque o Senhor o fez, e exultai vós as partes mais baixas da terra. A natureza louva a Deus, a natureza remete-nos a elogiar a Deus. Mas é a grande maioria dos versículos que contém a palavra louvor remetem-nos a ver que é o louvor direto do homem a Deus. É o homem elogiando a Deus, é o homem exaltando a Deus, é o homem reconhecendo as qualidades de Deus, quem ele é e o que ele faz. Em Êxodo 15:1-2, Moisés reconhece o livramento de Deus.
cantou Moisés e os filhos de Israel esse cântico ao Senhor, e falaram dizendo: cantarei ao Senhor, porque gloriosamente triunfou. O Senhor os libertou da escravidão do Egito. Isso fez com que o povo de Israel louvasse diretamente a Deus. No primeiro livro de Crônicas 16:4 e depois também os versículos 7 a 9, pôs alguns dos levitas por ministros perante a arca do Senhor, isso para recordarem e louvarem, celebrarem ao Senhor Deus. Depois os versículos 7 a 9 contém ali: louvai ao Senhor, invocai o seu nome, cantai-lhe, salmodiai-lhe atentamente, falai de todas as suas maravilhas. A Bíblia está repleta de convites ao louvor. Mas a Bíblia também contém o louvor indireto a Deus. E isso vem através das nossas atitudes. Paulo, quando ensina aos Coríntios, ele diz: portanto, quer comais, quer bebais, ou façais outra coisa qualquer, fazei tudo para a glória de Deus. Quando nós vivemos uma vida de testemunho, ilibado, uma vida aos pés do Senhor, medindo as nossas atitudes, medindo as nossas palavras, medindo sim o nosso caminhar, procurando fazer tudo para a glória de Deus, para que o nome dele seja glorificado, nós estamos indiretamente louvando a Deus quando as pessoas olham para nós e nos elogiam por nosso proceder correto, por nosso caminhar direito e reto. As pessoas glorificarão a Deus, a esse Deus a quem nós tememos. Então nós louvamos a Deus diretamente quando nos dirigimos a Ele, mas louvamos a Deus também indiretamente quando temos um excelente e um bom proceder. Mas eu não posso escapar de dizer que a Bíblia fala de louvor muitas vezes relacionando louvor à música. Na Bíblia, quase sempre, o louvor a Deus está relacionado à música. O que eu quero que você saiba é que música não é a única expressão de louvor, não é a única forma que nós expressamos o nosso louvor a Deus. Nós louvamos a Deus através das nossas próprias palavras direcionadas a Ele, na nossa oração, no nosso reconhecimento de ação de graças. Mas nós também podemos louvar e manifestar e tornar isso público através da música. É o caso de Moisés, no versículo que nós já passamos, quando Moisés celebra o nome de Deus, dizendo: cantarei ao Senhor, e que o Senhor receba o meu cântico. Está repleto na Bíblia casos em que a música relaciona-se ao louvor a Deus. O cântico de Miriam, o cântico de Josafá, o cântico de Ana, o cântico de Zacarias, o cântico de Maria e o próprio livro dos Salmos, que é um livro de cânticos. Então, louvor e música estão muito relacionados. E isso puxa para mais um lado, a que louvor e música também podem me levar a uma postura de adoração. Trazendo para o campo teológico, louvor está intimamente ligado também à adoração. E aí que eu quero que você compreenda muito bem o que eu vou lhe dizer. Nós vimos que é possível nós louvarmos a uma outra pessoa. É possível, sim, elogiarmos alguém pelos seus feitos. Elogiarmos alguém por suas atitudes, por seu testemunho, por sua postura. Você, esposo, quando ama a sua esposa, quando é fiel a ela, quando serve a sua esposa com amor e dedicação, você é digno de ser louvado. Louvado não somente por Deus quando olha para ti e vê que você de fato manifesta um testemunho e uma obediência à palavra de Deus, mas ser louvado também pelos homens. É possível nós fazermos uma música de louvor a uma pessoa? É possível. Mas quando nós queremos relacionar o louvor através da música com a conotação de adoração, precisamos entender que adoração é render ou prestar culto a alguém. É demonstrar excesso de admiração por alguém, mas é venerar algo ou alguém, é reverenciar. A Bíblia fala que a nossa adoração só deve ser direcionada a um ser, e esse ser é Deus. Só se deve adorar a Deus. Essa foi a resposta de Jesus diante da tentação de Satanás lá no deserto. Disse-lhe Jesus: vai-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele servirás. Vemos em João 4, 23 e 24, que a hora vem
em que adorarão o Pai em espírito e em verdade. Por quê? Porque o Pai procura tais que assim o adorem. Porque Deus é espírito, e porque Deus é espírito, importa que os que o adorem em espírito e em verdade. Ó, vinde, adoremos e prostremo-nos. E uma visão futurística é de que os 24 anciãos prostravam-se diante do que estava sentado sobre o trono e adoravam. Adoração exige do adorador reverência. Adoração exige do adorador que se prostre, que dignifique, que se renda. Então isso é exigido daquele que deseja adorar a Deus usando a música como uma forma de louvor. Primeiro, saber que a música pode ser direcionada a alguém, não há pecado nisso. Parabéns para você nessa data querida. Estamos elogiando a pessoa a quem nós estamos cantando os nossos parabéns. Mas se nós queremos direcionar a música, o louvor a Deus, isso exige daquele que está manifestando o louvor e o elogio a Deus uma atitude de reverência, de reconhecimento de quem é o Deus a quem nós nos prostramos. Louvor, música e adoração deve estar apoiado em um tripé. O louvor, a música e a adoração também estão apoiados sobre um tripé. O primeiro pé do tripé é o adorado. Quem é que deve ser adorado? Deus. O segundo pé é o adorador, aquele que adora, que é o homem. Em terceiro lugar, a adoração, que é o misto da minha intenção, da minha vontade e o conteúdo daquilo que eu estou entregando a Deus como uma oferta de adoração, como uma oferta de louvor. Vamos analisar o adorado, Deus. Deus é o único digno de adoração. Nós adoramos Deus por quem Ele é, nós adoramos Deus por que Ele faz. Em toda adoração deve haver louvor, mas nem sempre há adoração em todo louvor. Muitos louvores e muitas músicas que estão sendo feitas hoje não contêm a adoração a quem Deus é ou ao que Ele faz. Muita mensagem subliminar, muita mensagem direta, muita mensagem dúbia, em que as músicas hoje às vezes pode ser aplicada até mesmo à esposa, ao namorado, à namorada, e a música em duplicidade querem aplicá-la também como a Deus. Então nós precisamos saber que em toda adoração deve haver o louvor. Quando eu adoro a Deus e me prostro diante dele, reconhecendo quem ele é e o que ele faz, há um conteúdo de adoração. Agora, no entanto, nem todo louvor que aí está, e que não é pecaminoso, e que não é algo que eu deva descartar, que eu posso, quem sabe, até ouvi-lo dentro da conotação do elogio a quem foi direcionado, mas eu não posso usar isso como uma ferramenta de adoração a Deus, porque não tem o conteúdo direcionado a Deus, a quem ele é, ao que ele faz. Exaltarmos e elogiarmos quem Deus é, a sua grandeza, os seus atributos, os seus feitos. Continuando, com relação ao adorador agora, o homem. O que Deus exige do homem, daquele que quer adorá-lo? Ele respondendo disse-lhes, bem profetizou Isaías acerca de vós hipócritas, como está escrito, esse povo honra-me com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Palavras de Jesus, trazendo à memória o texto de Isaías. Existe a possibilidade de pessoas estarem confessando, adorando, supostamente adorando, louvando a Deus com os seus lábios, mas a contradição está dentro do seu coração, a sua motivação, ou a vida errada, tortuosa e pecaminosa que ele tem levado. Quando Isaías traz essa profecia, quando Isaías revela esse coração tortuoso do povo de Israel, era em virtude dos seus pecados e dos seus pecados não confessados. De que adianta estarmos expressando um louvor e uma suposta adoração a Deus se o nosso coração não condiz com o que está saindo da nossa boca? Continuando com relação ao adorador, em Hebreus 13,15 está escrito, portanto ofereçamos sempre por ele a Deus sacrifício de louvor, isso é, fruto de lábios que confessam o seu nome. E nós precisamos confessar o nome do Senhor diante dos homens. Qualquer que me confessar diante dos homens, eu o confessarei diante do meu Pai que está nos céus. Mas muitos hoje, supostos adoradores, não estão confessando o nome do Senhor Jesus diante dos homens.
mas pensam que único e tão somente abrindo suas bocas e fazendo uma expressão de louvor e de adoração a Deus, Deus está recebendo. Ainda com relação ao adorador, a Bíblia nos diz em Amós 5, 22 e 23, ainda que me ofereçais holocaustos, ofertas de alimentos, não me agradarei delas, nem atentarei para as ofertas pacíficas de vossos animais gordos. Afasta de mim o estrépito dos teus cânticos, porque não ouvirei as melodias das tuas violas. O retrato, o quadro da nação de Israel aqui era de pecado, de injustiça, de suborno, de usura, de desprezo, de soberba. E o profeta Amós se levanta agora para bater de frente com o povo de Israel, que com as suas práticas pecaminosas queriam simplesmente agora oferecer os seus bois gordos, oferecer ali as suas canções, as suas melodias, exaltando a Deus os seus feitos, mas Deus está dizendo para eles: eu não escuto, eu não estou escutando. Vocês estão fazendo barulho, e para mim barulho irrita. Afasta de mim o estrépito dos teus cânticos. Isso não está soando bem. Essa é a postura de Deus diante de um adorador que não condiz e que não tem coerência entre aquilo que está saindo da sua boca e aquilo que está no seu coração e a vida que ele está vivendo. Por isso, com relação à adoração, que envolve a intenção, a vontade e o conteúdo, nós devemos a partir de hoje pensar: o que é que nós estamos oferecendo a Deus como um objeto de louvor e adoração? É de fato algo direcionado a Deus? A grande fórmula dada por Paulo aí em Colossenses 3,16 é a seguinte: que a palavra de Cristo habite em vós abundantemente. Será que o teor daquilo que eu estou entregando como música contém palavra de Cristo em abundância? Será que eu consigo utilizar com sabedoria esse conteúdo, essa letra de música que foi preparada supostamente como um louvor a Deus, para que eu use em um momento de adoração, de me prostrar diante dele? Tem palavra de Cristo em abundância e eu posso usar esse conteúdo para admoestar uns aos outros, para ensinar uns aos outros. Tem conteúdo doutrinário, tem palavra de Cristo em abundância, eu posso obter ensino e exortação e admoestação. Porque essa palavra que eu vou usar com sabedoria para admoestar e ensinar, ela pode ser usada através de salmos, hinos e cânticos espirituais, onde eu cantarei ao Senhor com graça em meu coração, com gratidão em meu coração. Diante de tudo isso que foi apresentado, o que a Bíblia fala sobre louvor? A Bíblia fala que nós podemos louvar e elogiar uns aos outros. Não há erro nisso. A quem honra, honra. A Bíblia diz que a natureza louva indiretamente a Deus, porque quando eu vejo aquele pôr do sol maravilhoso, como temos visto nos últimos dias, nós olhamos para aquele pôr do sol e nós louvamos a Deus, glorificamos a Deus, o Criador desse sol. Nós vimos também que um dia seremos louvados por Deus, quando o Senhor trará à luz as nossas obras e Ele então dará a cada um o seu louvor. Mas nós vimos que nós também devemos louvar a Deus, elogiar a Deus. E quando é que a gente vai poder detectar se tem um jeito certo ou errado de louvar a Deus? Quando nós olhamos para o tripé, o adorador, o adorado e o veículo, que é a adoração que eu estou entregando a Ele. Se a tua vida, meu amado irmão, não condiz com aquilo que você está expressando com os teus lábios, esse é o pior jeito de se querer louvar a Deus. Porque nós não persuadimos Deus através das nossas belas melodias. Nós simplesmente não compramos o favor de Deus através de uma expressão de louvor. O que o Senhor quer ver no nosso coração é a sinceridade e a coerência entre aquilo que sai dos nossos lábios e a vida cotidiana que nós estamos levando. Tem jeito errado de louvar a Deus? Tem. Quando o teu coração não condiz com aquilo que sai dos teus lábios. Que a palavra de Deus possa nos levar a um arrependimento, para que não ouçamos da parte de Deus a palavra de repreensão que Amós levou para o povo de Israel. Afasta, afasta de mim o estrépito dos teus louvores. Eu não quero ouvir, isso é barulho. Porque qualquer suposta expressão de louvor e adoração através de uma música que não seja condizente com a minha vida e o meu testemunho não passa de barulho. Que Deus te abençoe, que Deus me abençoe,
e que Deus nos abençoe. Até o próximo Pergunte ao Pastor.